E aí, gurizada, aqui é o Pampa em mais um gameplay, mais um episódio de Dying Light. Este é o 17º episódio e hoje vamos continuar as nossas missões secundárias, né, cara? Porque eu falei pra vocês que eu ia fazer as missões secundárias do jogo também. Ó, tá chegando uma galera aqui. Bom, vamos pra torre que é a nossa missão secundária. Deixa eu sair fora daqui. Já digo pra vocês qual é a nossa missão secundária de hoje. Aqui, ó. Vamos sair aqui, a gente tá seguro, a gente não precisa se preocupar com os caras. Aqui, ó. Nós vamos fazer essa missão aqui, ó. Boa noite, senhor Bahir. Descubra o que aconteceu a Bahir. Droga, se eu tiro o ponteiro, some o negócio aqui. Descubra o que aconteceu a Bahir. Um dos sobreviventes da torre, Bahir, não apareceu para seu turno e trancou-se no quarto. Pode-se ouvir barulhos estranhos pela porta. Eu disse a Sete que daria uma olhada. Lembram no outro episódio que eu falei que tinha uma galera ali, tinha uma treta? Tudo o que aconteceu. Que era uma missão secundária? Pois é, então vamos lá ver. Vamos lá ver o que aconteceu lá. É lá em cima, né? Eu não me lembro, é 18º, 20º, é um andar assim. Tá aí, ó. É a mesma coisa ali escrito que eu li, né? Então vamos ver. Tem uma galera na porta do cara. Eu já falei com um dos caras e peguei a quest, né? Por isso que tem a quest ali, ó. Agora deixa eu ver. É subindo. É subindo. Então vamos subir as escadas aqui. Cadê as escadas, cara? Aqui, ó. É aqui, ó. Tá aqui a galera, ó. Todo mundo preocupado com o Bahir que se trancou dentro do quarto. Será que o cara virou um zumbi? Vamos ver. Eu não sei o que eu tenho que fazer aqui. Vamos abrir. Ó, você vamos... tem que arrombar a fechadura. Pois é, eu já saquei. Vamos ver. Arrombar fácil. Pô, não tá tão fácil assim. Aí, deu. Vamos ver. Prepara que o cara... Ei, ele é bom! Sim, eu aprendi com a Elizabeth. O... Bahir? Tá aí dentro? Me ajudem! Cadê o cara? O cara disse me ajudem, mas cadê o cara? Ah, tá aqui o cara. Que o que aconteceu? Bahir? Não consigo me mexer. Parece que meu peito vai explodir. Tá se transformando? Não, não. Eu tomei uma antizina e a dor começou. O vidro tá no chão. Isso, a tua antizina tava vencida, hein? Cadê a antizina? Ela tá aqui, ó. Antizina falsificada. O cara, que você injetou aí? Era porcaria. O quê? É falsificada. Onde conseguiu isso, Bahir? Por favor, eu preciso de um médico. Primeiro me fala, quem te vendeu isso? Não posso, eu prometi. O cara é muito útil. Ele traz coisas de fora. Tipo antizina falsificada? As pessoas poderiam dar isso pras crianças. Quer que elas passem por isso? Não, claro que não. Então me fala, quem te vendeu isso? Yusuf. Ele é um dos sentinelas. Ele mora no topo. Eu vou chamar a doutora Lina. Ah, por favor, rápido. Ok, vamos chamar, vamos falar com a doutora Lina então e levar a antizina. O que aconteceu? Você matou? O quê? Não. Ele não tá se transformando, mas precisa de um médico. Achei que ele estava se transformando. Temos que ficar de olho nele. Se ele precisa de um médico, você deve ir atrás de um. Sim, eu vou falar com a doutora Lina. Então segura a onda aí, galera. Vamos falar com a doutora Lina. Agora a doutora Lina... Não, aqui... É... Descendo, né? Tá indicado no mapa. Onde que tá a doutora Lina? Aqui? Ah, aqui é o apartamento da doutora Lina. E aí, doutora? Acho melhor você dar uma olhada nisso. O número do lote tá errado. É falsificada? Alguém no 20º andar tomou e agora não consegue nem se levantar. Aman, vá até lá agora. Onde foi que ele conseguiu isso? Yusuf, ele é um dos sentinelas. Bom, ele não deve estar produzindo aqui. Alguém deve estar fornecendo. Eu falo com o Yusuf. Quanto mais rápido, melhor. Não machuque ele. Só pergunte. Eu vou perguntar com a minha escopeta. Vai lá, mano. Dá uma olhada no cara. Eu vou lá falar com o tal do Yusuf. Temos que pegar o elevador, né? Ué? O que que tá dizendo pra subir? O cara tá aqui em cima?
cara tá aqui em algum lugar. Vamos achar ele. Yusuf, cadê tu? Agora tá dizendo que o cara tá embaixo. Ô, droga, tomei um... Cadê esse cara, meu? Ó, o jogo tá de sacanagem comigo, meu. Tá dizendo... Eu subo aqui, o jogo diz que ele tá embaixo. Ó. Tá dizendo que tá embaixo agora, ó. Ah, tá aqui o cara. Yusuf? Bem-vindo ao empório do Yusuf. Se é difícil de achar, você encontra aqui. O que você precisar, Yusuf tem de tudo. Eu tô procurando antizina. Claro que está. Amigo, esse é seu dia de sorte. Não, Yusuf, é seu dia de sorte. Porque eu vou te dar a chance de explicar e me contar onde conseguiu aquela porcaria falsificada que vendeu pro Bahir. Bahir? Bahir, você disse? Eu conheço esse Bahir. Ele quase morreu por causa da antizina falsa que vendeu pra ele. Falsificada? Tem certeza? Quer dizer que é ruim? Acabei de comprar 10 frascos dos caras. Eu paguei caro. Que caras? Bom, esse é um detalhe delicado. Que caras, Yusuf? Minha paciência tá acabando. Tem um prédio ao lado da farmácia. Uns sobreviventes moram ali. Eu não sei quantos. Eu nunca entrei lá. Eles têm remédios. Alguns de verdade. Eu acho que são da farmácia, mas eles também fazem os próprios remédios. O cara com quem eu falei se chamava Bento. Você vai queimar o resto dos frascos. Mas eu paguei caro por eles. Vai pagar mais caro ainda se eu te pegar vendendo aquela porcaria de novo. É. Nossa, esse cara aqui é o cúmulo do drogado. Olha os braços do cara ali, ó. Tudo picado. Que horror. Beleza. Vamos lá falar com esses caras aí, os falsificadores. Então os caras andam falsificando antizina, né? Então vamos dar um jeito nisso. Aqui é o 20º, 19º é o elevador. Beleza. Vamos pegar o elevador, vamos descer e vamos lá. Nós estamos no início do dia ainda, então nós não vamos ter problemas com a noite, né? Eu vou fazer mais episódios na noite, tá? Não se preocupem, mas deixa eu sair da maratona de carnaval pra ter mais tempo, porque eu tô fazendo 4 vídeos por dia, e daí não dá tempo de fazer vídeo muito elaborado. O vídeo de ontem mesmo foi super longo e eu não sei se esse aqui não vai atrasar também. Não sei o que tem pela frente ainda de fazer aqui, eu tô tentando correr pra ir rapidão. Eu tô recebendo mais chamadas de outros lugares. Tá, onde é que é isso? 120 metros, não é longe. Então vambora. Aqui já tem zumbi, né? Já saímos da torre. Craig, é a Lina. Fala, Lina. Pode falar. Achamos outros 2 frascos de antizina falsificada. O Bracken tá puto. Eu acredito. Como o Bahir tá? Estável. Mas 10 minutos depois já seria tarde demais. Essa coisa é letal, Crain. Acabar com esse negócio é a sua prioridade número 1. Tá, entendido. Ok. Achei uns cigarros ali pra dar pra Lina depois, né? Já que ela é fumante. Peguem ele. Peguem ele? Eu ainda não acabei. Veio do nada. Sai fora. Fica aí. Cadê os caras que disseram isso? Peguem ele. Eu vou subir. Peguem ele! Ele quer que a gente vá pegar frascos vazios. Pra onde tá indo? O que que tá acontecendo aqui, meu? Quantos irão morrer pra coletar essas coisas? Você quer perguntar isso? Eu ainda não acabei. Não. Como claro posso te ajudar, amigo? Ele é mais louco que um volátil. Isso é verdade. Bento, então tu é o falsificador? Ouvi dizer que vende antizina? Quem te disse? Um passarinho? A mesma pessoa que me contou que você fabrica lixo e coloca em frascos falsificados. Lixo? A minha fórmula é 50 vezes melhor do que a porcaria que vem nas entregas. Não só te deixa saudável, mas dá super força, velocidade e visão a laser. Eu poderia te queimar com um olhar se quisesse. Eu vou acabar com esse negócio, Bento. Pois é. Yusuf disse que você tentaria. É, ele tinha razão. E você é um homem morto. Temos visita. Que isso? Já foi o primeiro, já aí pra bala comum. Maldito!
Ah, vocês querem... Toma. Toma. Ah, vocês são uns traficantes do morro? Hã? Sim. E aí? Acabei com o negócio do tráfico. Onde tá indo? Tá em cima. Toma. Não tem conversa aqui, ó. Com a minha escopeta não tem conversa. Eu falei que eu ia... Nina, Crane. Oi? Acabar com o negócio. Pode falar pro Bracken que o laboratório fechou as portas. Ótimo trabalho, Crane. Isso é um alívio. Você tá bem? Eu tô bem, mas o Yusuf avisou que eu tava indo. Eu temia isso. O Bracken ia trancá-lo, mas ele já tinha escapado. Se ele voltar, eu quero falar com ele. Não, se o Barreira achar ele primeiro. Ok. Isso aqui é uma zona segura, é? Tem coisa aqui. Eu peguei a zona segura dos bandidos pra mim. Ok. Ó, tem... Ah, sim, exatamente. Ó, tem o estoque de jogador aqui. Eu falei que os caras iam conversar com a escopeta. Tá aí o que que deu. Os caras são traficantes. Olha aqui, ó. Os caras faziam aqui os negócios falsificados, tudo aqui. Os caras são muito patife, hein? E agora nós temos a outra quest ali, ó. Encontre a arma para Dawood. Entregue pistola 1. Ah, mas eu já tenho isso aí, cara. Será que... Eu tenho uma pistola reserva. Será que vale eu entregar a que eu tenho? Vamos voltar pra lá, então. Vamos voltar pra... Pra torre. E ver se eu consigo entregar uma pistola reserva que eu tenho pro cara. Aqui a gente já terminou. Acabamos com o negócio dos bandidos. Homem-Aranha. Aí. Ó, dá pra usar isso até durante o salto. Sensacional, é Homem-Aranha total o negócio. Mas tem um delay, tá vendo? Eu uso duas vezes e depois ela tem que recarregar. Tipo, recarregar, né? Ó, entrega, não vou lá porque eu quero ver se dá pra gente fazer o... Se dá pra gente fazer o esquema que eu tô pensando. Deixa eu ver, aqui. Ei, cara, tem um negócio. Eu quero pegar a pistola que eu tenho aqui, ó, reserva, ó. Vamos pegar aqui. Especial para você. E vamos ver se essa pistola vale pro cara. Cadê o cara agora? O sinal de rádio está mais forte do que. O cara que me pediu, esse cara aqui, eu vou mostrar aqui para vocês o esquema dele, ó. Dawood, um dos sobreviventes da torre, quer tirar sua família das favelas, mas ele precisa de uma pistola para chegar até o ponto de saída. Em troca, ele me ofereceu a chave de sua loja de penhores. Isso pode ser interessante. Quer dizer, o cara vai me dar a chave da loja dele. É esse cara aqui? Não, não é esse cara aqui. É em cima? É em cima. Eu não me lembro onde esse cara tá. Eu sei que eu falei com ele, peguei essa quest. O que será que tem nessa loja do cara, hein? Será que tem alguma arma boa lá? Bom, a arma não... Bom, ele pode estar me dando a chave porque ele não consegue chegar lá, né? Pode ter arma, sim. Tá, onde? É no andar superior. Vamos fazer as quests secundárias também. Cadê a galera que tava aqui na casa do cara? Ah, os caras já vieram tudo pros seus lugares, ó. Tá, cadê o Dawood? Não é tu? Dois. Vamos lá, não seja um fracote. É esse cara aqui, ó. Entendeu? Ótimo. Aqui está a chave que prometi. É da minha loja antiga de penhores, sabe? Costumava ser a melhor da cidade. Ei, falando da loja... Será que você podia me fazer um outro favor? Preciso que me traga uma coisa da loja. Você vai lá de qualquer modo, não é? O que é? É um... não ria, ok? É um boneco de ação, Ray McCall. Eu sei que parece bobo, mas... É algo importante pro meu filho. Ih, vamos ter que buscar o boneco de ação, Ray McCall. Ok. Então vamos. Viu? Eu dei a pistola pro cara e valeu. Nessa quest secundária, então, bastava eu achar uma pistola qualquer ou comprar uma pistola e dar pro cara. Só que a quest não acaba agora, né? A quest ainda tem, porque... A missão, né?
A missão ainda falta fazer esse negócio aí, buscar o boneco de ação Ray McCall. Tenho que encontrar o boneco Ray McCall para o filho de Dawood também, então vambora. Vambora. Vamos fazer essas quests secundárias tudo aí no decorrer da série. Não se preocupem que nós vamos fazer tudo. Tem coisa aí pra mim ou eu já peguei? Não, eu já peguei. Tem diversos sinais no ar. Tá, onde que tá o boneco? Ih, tá chovendo agora, cara. Chovendo durante o dia, eu nunca tinha visto. Eu já tinha visto chuva durante a noite. Olha aí como é que é a chuva. Tá, onde que tá o boneco de ação Ray McCall? 179 metros, não é longe. Então vamos lá. Eu quero só ver qual vai ser a treta que vai ter lá. Olha um carinha lá, ó. Vou derrubar aquele carinha de lá. Olha, o cara caiu ali. O cara ia morrer direto. O cara sobreviveu ainda. Olha, como é que pode estar queimando e na chuva? Tá. Onde que tá o negócio agora? Vou usar os meus poderes de Homem-Aranha pra adiantar o negócio aqui, ó. Cadê? Aqui vamos fazer um parkourzinho enquanto o negócio... Dá pra saltar daqui? Não, não dá pra saltar daqui, cara. Cadê o negócio? 64 metros. Eu posso dar isso aqui no chão também, ó. Que é como se eu caísse. Sai. Não vem me bater. E aqui. Será que hoje os virais não vão incomodar? Impressionante. Aqui é a torre falando. Ah, não! Conseguirem chegar à torre a tempo. Zumbi idiota, se atirou em cima da... Esperem até amanhecer. Que zumbi bem idiota, se atirou em cima do negócio. Nossa, quem é que tá fazendo esses barulhão todo? Aí, ó. Já chegaram os caras aí, ó. Olha o cara pegando fogo, sai fora. Sai. Quem que tá me batendo? Ah! É que eu vou descer ou sarrafo em vocês? O melhor dizendo, descer a lâmina em vocês. E aí vem outro ainda. Tomou na passada. Ok. Tá, diz que é embaixo o negócio. Aqui então. Pô, um zumbi se atirou em cima do negócio de madeira. Ainda diz que é embaixo. É aqui? É aqui. Não! Sai! Beleza, deixa eu me curar aqui. Pô, a arma tá acabando, hein? Deixa eu consertar a arma também, beleza. Tá, agora vamos abrir isso aqui. Só espero que eu não tenha os explosivos aqui dentro, cara. Já vou entrar com a arma, já. Tá, cadê o tal boneco de ação Ray McCall? Morreu? Morreu. E parece que... Ah, aqui tá... Aqui que se usa a chave do cara, beleza. Ó, oh, não pode ter um cara aqui dentro, né, meu? Não. É só um depósito pequeno, beleza. Tá, onde que tá o boneco? Ah, tá aqui o boneco de ação Ray McCall, beleza. Então o que mais tem aqui? Tem um negócio vermelho ali, deve ser um negócio de arrombar. Isso aqui é o quê? Uma nota, beleza. Tem mais alguma coisa aqui? Ó, oh, não dá pra destruir as TVs. As TVs são praticamente indestrutíveis nesse jogo. Munição, lâmina. Tem um monte de tranqueira aí. Não vou ficar pegando tudo isso aí, cara. Não tem mais nada de bom aqui, eu vou me embora. Aqui é a torre. Se você ainda não chegou a um local seguro, vá agora. Tô indo, meu filho. Uma nota aqui também, deixa eu pegar a graninha. Tá, já peguei o boneco de ação Ray McCall. Como tá anoitecendo,
Nós vamos fazer o seguinte, vamos trocar esse martelinho aqui por esse cutelo aqui. E vamos já equipar ele, que esse aqui é o cortador de cabeça oficial. Onde que tá a torre? Aqui. Ai, droga. Atenção todos, aqui é o Bracken. Se qualquer pessoa vir o Damut, traga-o de volta para a torre imediatamente. Ele tá com uma arma, repito, uma arma. Ele tá com um guarda enquanto fugia. Ah, não. Eu também tô com arma. O que vocês estão fazendo? Cada um por si. Errou? E eu não errei. O que esses caras estavam fazendo aqui? Ó, peguei aqui um... Um incremento de arma. Tá, eu tô aqui na torre já, meu. Só que eu tenho que achar um jeito de passar aqui. Beleza. Estamos na noite, mas já estamos quase aqui pra entregar o esquema. Ah, então esse cara fugiu, né? Com a arma, com a Tiff. Vamos entregar o boneco de ação Ray Macau. Algo deu errado, o Daud pegou o filho e fugiu da torre. Pelo visto, ele atirou em alguém no caminho. Será que o negócio do boneco foi só uma forma de me afastar? Ah! Cara, não tô ligando o nome à pessoa. O cara que fugiu com a arma... Foi o cara que eu dei a arma. Mas o que é que aconteceu? Eu ouvi tiros. Eu pensei que era um viciado. Sabia que ele ia ter um surto. Como ele conseguiu a arma? Que bom que ele não matou ninguém. Não sei como que ele conseguiu a arma, cara. Tá, eu tenho que continuar subindo. Diz que a quest é aqui. Retorne à torre e descubra o que aconteceu. Pô, eu dei a arma pro cara e o cara fez essa patifaria aí, meu. Pra onde que é? O que aconteceu? Cadê o Dawood? Ele se foi... E levou o meu menino. Não! Tá, pode dizer o que houve? Ele queria ir embora há semanas, mas achei que era muito perigoso. A gente discutia direto sobre isso. Daí ele pegou uma arma e todo o nosso dinheiro e sequestrou o Sammy. Ele levou o meu filho. Sabe pra onde ele tá indo? Ele disse que encontrou uma saída, mas não sei o que isso significa. Ele não quis me dizer. Alá! Alá! Como ele fez isso? Como ele conseguiu uma arma? Não sei de nada. Me desculpa, Salma. Eu arranjei a arma pra ele. Dawood disse que levaria vocês dois. Não, não, não. Não, não, não. Dawood não quer saber de mim. E isso já faz um bom tempo. Agora ele tem tudo o que queria. Eu vou recuperar seu filho, Salma. Não sei como, mas vou. Ok, acabei fazendo uma bobagem, né? Entregando o... Dawood! A arma pro cara. Atende, filho da puta! Atende! Não precisa gritar, Green. Nem me seguir. É inútil. Por favor, diga a Salma que me perdoe. Não tive escolha. Sammy vai ficar bem, eu juro. Espera, não! Dawood! Dawood! Onde você tá? Merda! É, pois é, né? E aí? Agora apareceu uma quest aqui pra resgatar o cara? Não. Eu devo ter que pegar essa quest em algum lugar. Que essa aqui é do filho do Alexei, né? É. Não sei, cara. Vou ter que pegar essa quest em algum outro lugar. Mas eu acho que tá bom por hoje, né? Hoje tem que ser um vídeo mais curtinho, porque o vídeo de ontem já foi enorme. Então, muito obrigado por ter assistido o vídeo, gurizada. Se gostaram do vídeo, não deixem de clicar no gostei, que isso ajuda na divulgação do canal, como eu sempre digo a vocês. Um grande abraço a todos, tudo de bom e até o próximo vídeo, gurizada.